Eu sou o Daniel da CaixaTomada.com e hoje nós estamos aqui nessa área gourmet para mostrar para você a nossa torre de tomada automática com duas tomadas. Você aperta e ela sobe então de forma automática sozinha. Você tem acesso então às duas tomadas, lembrando que as duas tomadas são flex, o que significa que você consegue ligar desde eletros mais leves como liquidificador, batedeira, até itens mais robustos, fritadeira, panela elétrica, um grill elétrico, entre outros dispositivos. Ou seja, praticidade e conectividade para o seu ambiente, para o seu dia a dia, para a sua vida. Um diferencial muito importante, eu diria até um dos mais importantes, é a questão de como a torre ela é construída. Internamente ela tem uma fiação muito mais robusta comparada com outras torres, uma fiação de 2.5 milímetros, onde ela foi desenvolvida, ela foi criada para justamente já suportar eletros robustos, que hoje é uma tendência muito forte, você ter uma fritadeira, ter uma air fryer, você ter dispositivos que você faz o cozimento dos alimentos, onde gera muito mais calor, tem uma resistência muito mais pesada e automaticamente a sua torre ela precisa suportar e acompanhar essa tendência. Então nossa torre de tomada ela vem para atender esse mercado, mercado onde o consumidor está preocupado com uma torre de qualidade, mas ao mesmo tempo uma torre segura que vá suportar então os elétrons que ele possui em casa, que ele usa no seu dia a dia, no final de semana. E antes que você pergunte, Daniel, como é que é a instalação dessa torre de tomada? É complexa? É simples? Na verdade, ela é muito simples. Só o diferencial dela é que ela é ligada direto com a rede elétrica, justamente para poder suportar, volta a repetir, esses itens mais robustos. Então, ela não é como se fosse uma extensão de uma tomada que você vai numa loja de material elétrico e compra, liga na tomada e aumenta o número de tomadas da sua casa. Muito pelo contrário, ela é igual a tomada que você vê na parede, onde ela é ligada direto com a rede elétrica da casa ou do apartamento ou do ambiente para poder então justamente ter essa conexão mais forte e assim suportar potências muito mais altas. Por fim, é importante salientar se fica alguma dúvida ou pergunta específica sobre, por exemplo, o que é tomada flex ou sobre a instalação, todos os detalhes, o passo a passo. Se você rolar a página, no final dessa página nós vamos ter vídeos explicativos sobre cada um desses tópicos e assim você pode consultar mais a fundo essas informações. E o mais importante, se ficar alguma dúvida com respeito ao produto, como usar no seu projeto, no seu ambiente, casa ou apartamento, você pode nos chamar via WhatsApp, via e-mail ou mesmo via telefone.